Então fala mesmo, rapaziada, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal, tá? Me chamo Jackson, falo diretamente aqui de João Pessoa, no aeroporto de João Pessoa, tá? E hoje, galera, vamos fazer um vídeo nessa motoca, tá? Na Pop 100. Lembrando que tem que fazer revisão nela, né? Trocar a tração, a regulagem já tá nas últimas. Trocar os pneus, né? Pneu dianteiro, o dianteiro dá pra rodar um pouquinho, né? Agora o traseiro já tá careca, hein? Fazer essa revisão. E se der tudo certinho, eu vou mostrar como vai ficar pra vocês, tá? Vamos ligar aqui, né? Acostumado com partida. Vamos embora, né? Saindo aqui do aeroporto, acabei de fechar aqui a viseira também, né? Acabei de pegar uma encomenda aqui. E o aeroporto fica em um município próximo, que é de João Pessoa, né? É Bahia. E vim pegar aqui uma encomenda, tá? Tô pegando a estrada aqui agora. É isso aí, rapaziada. Eu peço a você que, se você não for inscrito, se inscreva no canal, tá? Sempre estou trazendo esse tipo de conteúdo. Viagens, review de moto. E aqui não tem frescura não, né? Qualquer moto, meu amigo, eu faço test ride, filmo pra vocês, tá? E hoje estamos com a Popzinha, né? Popzinha vermelha 110. Se eu teria a Pop, teria sim, tá, gente? Pra trabalhar, pra resolver as coisas na cidade, tá? Eu compraria fácil, tá? Apesar de eu ser um pouquinho grande pra ela, eu não fico... eu não fico tão pequeno nela. Eu fico grande pra caramba. Parece até um velocípede pra mim, tá? Eu tenho 1,85 m. Mas é isso aí. Não tenho frescura. E iremos pegar a BR, tá? Sim, voltando ao assunto. É uma motoca bastante econômica, leve, tá? Parece uma bicicleta de motor. Mas é muito top, tá, gente? Muita gente tem um sonho de realizar, né? De comprar uma Popzinha. E eu recomendo, tá? É um motor super confiável, Que dura bastante, tá? Durabilidade dele. A manutenção é muito barata dessa moto. Um jogo kit de tração é o quê? 110 reais, 100 reais por aí? Chega a ser e saiu até menos, tá? Eu não sei hoje, né? Que hoje aumentou, foi tudo. Mas é uma moto muito boa, tá? Mas pra cidade, né? Pra viajar eu já não acho tão legal, tá? O motor na viagem vai vibrar muito, né? Mas pra cidade... pra cidade você vai economizar bastante, tá? Pra resolver as coisas. E ela é bem ariscazinha. A buraqueira da bexiga. Vai ter que fazer a revisão nessa bichinha, né? Lubrificar toda ela. Tirar, trocar esse óleo das bengalas, né? Já tô sentindo separ bastante. Trocar essa tração, né? Que já tá. A regulagem já tá nas últimas. Eu tô sentindo ela já querer mastigar. Dá uma atençãozinha pra motoca, tá? Vou pegar a BR-230, sentido cabedelo. Agora no instante tá sem, hein? Existe um certo receio, tá? Da galera aí que tem uma motozinha maior. Muitos aí passam por mim, fechando a cara, né? Infelizmente, pô, a população é muito besta, tá? Tem nada a ver. Mas é isso aí. A motoca é ótima, tá? Dá pra viajar, Jacques? Dá pra viajar. Dá pra viajar tranquilo, tá? Só que...
É um pouco desconfortável, ela não é tão confortável para viajar. Ela não... Ela vai vibrar muito, como falei, né? Ela não... Para fazer uma ultrapassagem, ela não vai corresponder. Não vai ter essas forças, tá? Ela tá meio vibrando aqui, né? Mas a motoca é top, tá? Quem anda muito nela é... O Giovanni, funcionário lá que trabalha conosco e tá de férias, né? Aí esses corre dele eu tô resolvendo, né? Por enquanto. E vamos resolver na pop. E Jackson, dá pra começar a gravar vlog na pop? Dá, gente. Até de bicicleta dá, tá? Só basta você querer. Ih, esse pneu tá meio seco, hein? Meio seco. Só basta você querer, tá? Dá uma calibrada no pneu, pô. Tem umas coisinhas pra fazer nessa moto aqui, né? O negócio é você ter conteúdo, né? Você saber interagir com o público, é... Trazer uma qualidade de vídeo e áudio boa, tá? De imagem e áudio. E pronto, tem umas ideias bacanas, tá? E meter o aço a começar, né? Tem gente que começa até com celular, gente. Eu era pra ter começado já com celular, eu esperei demais ainda, tá? E eu me sinto até arrependido por isso, né? Pelo celular dá pra fazer vários vídeos. Tem celular já que filma em 4K, né? Tem celular que já tem aquela função de estabilidade, né? Porque não adianta você botar uma imagem, puta de uma imagem, e ela ficar trêmula toda hora, sabe? Isso dá agonia, tá? Ao telespectador. Pronto, cheguei na oficina, vai ser trocado os dois pneus dianteiros. Já tá rachando o kit de tração. O pneu traseiro aqui, ó, também, tá? E vai ser feita a revisão geral na motoca. Vai ficar show de bola, hein? Olha, gente, já foi finalizada a revisão, tá? Agora vamos para o próximo passo, né? Que vai ser uma lavagem um pouco mais caprichada nela, tá? Como tinha havia dito antes, foi trocado os dois pneus. O pneu dianteiro e o traseiro, tá? O traseiro é até um pneuzinho mais cravudo, ficou bem bacana. E como de previsto, né? Nas revisões sempre acontece alguns imprevistos, né? Aí foi trocado também vela, filtro de ar de motor... Foi trocado tração, tá? Foi trocado a sapata de freio dianteira, as pastilhas. E sim, a bichinha tava precisando de uma atençãozinha, né? Agora vamos fazer uma lavagem um pouco mais caprichada. Ela tá bastante suja, né? Com essas manchas de graxa. E a motoca vai ficar bem novinha agora, tá? Lembrando que a revisão da Pop é bem barata, né? Em comparada às outras. Rapaziada, a moto já está finalizada aqui da lavagem, tá? E vou passar aqui a bola para meu primo, foi ele que fez a lavagem. Bom dia, Márcio. Bom dia. Motinha tava bastante suja. A gente fez uma lavagem aí bem caprichada. A janta tava bastante enferrujada aqui. Como vocês podem ver no vídeo antes, olha depois. O motor tava bastante sujo, cheio de picha aqui, barro. O cano tava bastante sujo, cano de escape aqui. Como vocês podem notar, os plásticos já estão bastante hidratados, tá? Ele também deu uma... Melhorou muito aqui essa proteção do cano, tá? Esse aço escovado. Ficou uma diferença muito boa, tá? Em relação ao que estava. É isso aí, rapaziada. Como eu estava dizendo a vocês, ela estava precisando de uma atençãozinha, né? É, não lembro se falei da revisão. Ela foi feita também a revisão geral, tá? Foi lubrificado as bengalas, caixa de direção... É balança, tá? E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá?
Se você gostou, deixa aquele like, comenta aí o que você achou, tá? Compartilha esse vídeo aí pros amigos, familiares. E na minha opinião, eu acho que tá faltando só pintar esse cano, tá? Pra ela ficar com aspecto de novinha, né? Mas a motoca tá aí, ó, toda arrumadinha, pneu novo. É só colocar gasolina e andar, beleza? Valeu, galera. Fiquem com Deus. Um abraço e falou!